Partiu, camarada, partiu. Mata-mata em equipe. Vem de comigo, mirem e carreguem. Olha o lagzinho já. Isso, a partida mal começou, o cara já tá botando o vante. Essa paçuga, ela é telegiada também. É. Ah, que tu atirou ali. Tá mirado na janela. Meu Deus. Aqui é isso, mano. Você perdeu a liderança, soldado. Se lembra, meu Deus do céu. Aí vai ser complicado. Fica tudo parado, meu Deus. Ah, o cara pulando da janela tá atirando, mano. Caraca. O cara pula e atira no tempo. Gente em cima. Torreta blindada. Vante inimigo acima.
ativado. Porra, chamaram o Wilson, fodeu. Wilson. Olha o Wilson aqui. Tá na janela ali, ó. Não dá, velho. Foda, eu não ganho. Começa a atirar primeiro e o cara me mata, velho. É que a gente tá... O cara tava de M4 também. Ah, a gente tá lagado, pô. O cara não tem cabeça também. A gente tá com lag de cara, não. Mirar certinho. Dois inimigos ativos. Vitão inimigo na AO. Ah, esse é o ponto que não tem como destruir. Destruir. O cara fica mirado no carro. De novo. O cara não sai dali, não. Pacote que ajuda amigo a caminho. 30 segundos. O tempo acabou. Corram! Caralho, mais um aqui. Tem mais um. Ah, olha isso parado ali. Ai meu Deus do céu. Caralho, tem que matar dois só. Só dois.
Ah, sim. O dia acabou, mas você não. De pé, soldado. Olha isso. Ah, ele ficou parado. Olha lá. O cara tomou um tiro pra caraca. O cara não morre não, velho. O cara ataca a granada, pega a arma e ainda me mata.